Onde é que você quer mostrar? Ali? Pode ser aqui, aqui tem mais espaço. Então vamos aqui mesmo. Todo mundo quer. Vai atrás, Jesus. Ó, o erro é a nossa. Nossa, essa é a nossa mascote. Aqui, ó. Não, essa é nossa. Lembrando-se. Então você leva pra casa? Mas a gente vai dividir. Você leva pra casa, Maria. Pode trocar. Pode trocar, tá? Quem quiser pode trocar lá pro outro objeto da pequena.
Igualzinho. Opa, que maravilha! Vocês pegaram alguma coisa nova ou não? Não, isso aí. Pergunta pra Lara, só de Lara. Então, Larinha, aqui, ó, aproveitar que a sua avó tá filmando. Isso aqui hoje é, nós estamos comemorando aqui o aniversário da Lara Raposo Nesques. Já fizemos um passeio de bonde até o Largo da Carioca. E agora nós estamos aqui recebendo aqui os presentinhos para as crianças, que hoje a gente vai ter a festa do pijama na casa nova da Lara e da Flora. Hoje que dia é? Dia 14 de novembro de 2018.